Tranquem as portas. Fechem as janelas. Atente-se com uivos. Rosnados. Grunhidos. Respiração ofegante. Passos pesados e agito de cachorros. Pois um ou mais lobisomens podem estar na área. Fascinados por lobisomens. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Nada de lenda, nada de ficção, uma verdadeira realidade, e os fatos aqui estão. Bem, amigos, eu tenho pronta a lista com os próximos relatos para serem postados, mas como hoje comemoramos o Dia do Folclore, e por eu ser folclorista, eu não podia deixar de postar um vídeo especial. Embora a maioria de vocês sabem que pelas inúmeras provas já apresentadas aqui no meu canal e as que ainda tenho para postar, não tem nada de folclore. E o meu bordão do canal faz jus a isso. E como vídeo especial do folclore, hoje eu vou apresentar o segundo vídeo dos remakes do clássico do canal. Do vídeo Lobisomens em Sergipe. Confiram. A história do vaqueiro e o lobisomem. Há muito tempo atrás, na cidade de Aquidabã, né, que também é próximo da Serra das Dores, onde a minha avó passou a sua infância, havia um vaqueiro muito valente, um homem grande, forte, né, que derrubava boi. Cara macho mesmo, adorava uma boa briga, não corria de nada, é um homem valente. Até que um dia, bebendo lá numa bodega, num bar, ele estava com seus amigos e contando vantagem, e ele vivia dizendo: sergipano tem que ser homem, sergipano não pode ter medo de nada. Até que nesse exato instante, entra no bar o seu Antônio Tomás, um senhor, né, já de idade avançada, mas que naquela região as pessoas diziam que ele virava bicho, que ele era um lobisomem, que virava toda sexta-feira à noite. Não tinha essa de lua cheia. Toda sexta-feira ele virava lobisomem. Então, quando ele adentrou o bar, todos ficaram calados. Foi um silêncio. Então o vaqueiro percebeu todo aquele silêncio e disse: ué, por que vocês estão calados? O que é que aconteceu? Aí, então, o senhor Antônio Tomás olhou para ele, não disse nada, sentou lá e foi tomar sua cerveja. Nisso, ele se havia se tocado, né, da fama do senhor. Então ele se levantou e foi à direção do velho e disse: ah, então o senhor é o que dizem que vira lobisomem por aqui, né? Pois eu quero que você se mostre, cabra, porque eu não tenho medo de nada. Eu não tenho medo de nada nesse mundo, por que é que eu vou ter medo da assombração? Sergipano tem que ser homem, tem que ser macho. Então, ele olhou para o vaqueiro e disse: você tá me desafiando? Então, novamente o vaqueiro disse: tô sim. Quero saber se tu vira mesmo bicho. Quero saber se tu sangra feito gente ou feito bicho. Então ele disse: ah, pois muito bem. Eu aceito o desafio, aceito esse duelo. O senhor me encontre atrás lá da igreja, lá na saída da cidade, tá? À meia-noite em ponto. E veja bem, seu moço, você leve todas as armas que você tiver, porque você vai precisar. Então cada quem tomou a tua cerveja e foi embora. Quando foi à noite, próximo da meia-noite, ao da última badalada, o vaqueiro estava lá, armado com faca, punhal, então só arma branca.
no meio da mata, daquela encruzilhada, saltou do meio daquele deserto negro um bicho enorme e preto, semelhante a um cachorro com olhos vermelhos. E ele saltava de um lado a outro, de um lado a outro, tão rápido que ele não conseguia distinguir a sua real aparência. O homem, então, puxou logo o seu punhal, né? Um punhal grande, pontudo. Então tentou furar o bicho. Mas era difícil demais acertar, porque ele era muito rápido. Ele nunca parava, pulava de um lado a outro, de um lado a outro, até que o bicho, com um sopapo, conseguiu desarmar o punhal do vaqueiro. Então, ele sacou uma faca que ele usava, tentou cortá-lo novamente, mas sem chance. O bicho era muito rápido, se movimentava tanto que ele não acreditava naquilo, até que o bicho novamente deu uma porrada e o desarmou. Ao fazer isso, o bicho deu um movimento para trás. O vaqueiro então aproveitou aquele deslize e saiu correndo mesmo. A fera, percebendo a correria do homem, correu em direção no meio do mato, até conseguir alcançá-lo lá na frente. Ao chegar lá na frente, ele não havia acreditado que aquela tal fera, aquele bicho, estaria lá na frente esperando. Então não deu outra. O bicho pulou em cima dele e começou a bater e açoitá-lo, arranhava de tudo quanto é jeito. Arranhou, esbofeteou e o açoitou por pelo menos 20 minutos, até que o bicho parou e foi embora. No dia seguinte, ao meio-dia, o vaqueiro apareceu no bar. Mas quando ele chegou lá, quem é que já estava? O seu Antônio Tomás, aquele velho que virava lobisomem, estava lá. Ao ver a figura do velho ali sentado, ele disse: "Vá de reto, Satanás, você tem parte com o cão, eu não quero negócio com você." Até que o velho calmamente chegou e disse: "Senta aqui, rapaz, deixa de besteira. Eu estava contando aqui para o seu moço o tamanho da sua coragem. Você é um homem de valor, um homem de muita coragem. Eu tô até aqui contando a valentia que você teve ao me encarar. Agora vamos fazer o seguinte, para a gente comprovar que houve mesmo esse duelo, levante a camisa, mostre suas costas." Então o vaqueiro, tudo bem, ficou calado, levantou as costas e mostrou sinal de uma garra enorme nas costas. Parecia até garra de onça. Aquela garra ficou nas costas daquele vaqueiro até o dia de sua morte. Mas morreu conhecido como o cara que teve a coragem de enfrentar um lobisomem. Essa é a história. Bom, essa história é a história que meu pai mais conta, porque é passado, né? Como eu disse, minha avó, que me conta todas essas histórias, me contava. E meu pai também, né? Porque assim, era uma coisa de família mesmo. A mãe da minha avó, ela morava num povoado chamado Curupira, do município de Nossa Senhora das Dores. Naquele tempo, havia nesse povoado, era assim, como coronéis, né? Tinham terrenos, fazendas enormes. Eles eram tipo autoridade desse povoado. Não tinha muito esse negócio de delegado, padre, sabe? Prefeito, não. Eles iam atrás do coronel. O coronel era tipo o chefe do povoado, era ele que mandava em tudo. E o doutor André é o seguinte, o doutor André, ele era quem, o coronel que mandava lá em tudo. Havia uma senhora, uma Vitalina, né? Que o pessoal chama aquelas mulheres que não casam, né? Ficam velhas e tal. E ela tinha uma cria de cachorros. Ela adorava os cachorrinhos dela e ela criava muito cachorro. Só que há um tempinho já atrás começou a surgir assim animais mortos, né? Por assim dizer, galinhas, cachorros, até gatos. Todos abertos mesmo, revirados, uma coisa triste, uma carnificina. Então o que aconteceu? Os cachorrinhos dessa senhora, dessa Vitalina, eles foram atacados numa certa noite pelo lobisomem e foram todos devorados.
E aí, a mulher ficou louca. No dia seguinte, ela foi bater na porta do Dr. André, né? Porque ele era como autoridade de lá, para falar, né, que os cachorrinhos dela tinham sumido e que ela estava com medo do lobisomem que rondava à noite por lá. Então ela foi logo cedo, às 7 da manhã, ela entrou lá na hora do café, onde o Dr. André estava. No momento que ela foi entrar para conversar com ele, o Dr. André acabou passando mal. Na mesa do café ele acabou saindo como se tivesse engasgado, tossindo, né? E correu até o quarto dele. Nisso, as pessoas foram correr para ver como ele estava, né? Os empregados, e a Vitalina, muito curiosa, acompanhou. Ao chegar no quarto dele, ele estava vomitando os restos dos cachorrinhos. E ela reconheceu, pedaço por pedaço, que eram os cachorrinhos dessa senhora. Ao se ajoelhar no chão e começar a chorar, né? Por cada pedaço de cachorrinho que ela havia criado um dia. Então foi descoberto que o Dr. André era o lobisomem da região, né? Depois desse dia, o Dr. André sumiu de lá e até hoje ninguém sabe notícias dele. A história do Zé da Feira. Eu vou contar uma história aqui, que são dois relatos que aconteceu, né? Mais uma das histórias que a minha avó contou para mim, de onde ela morou, lá em Dores e tal. E assim, havia um senhor, né, baixinho, magrinho, que até minha avó dizia que ele parecia um pouco com o Didi dos Trapalhões. É o Zé, né? O Zé da Feira. Ele trabalhava na feira carregando frutas e verduras, né? Era um homem muito trabalhador, um cara querido por todo mundo lá na feira. Morava no sítio também. Só que tem uma coisa. O Zé, ele era suspeito de ser lobisomem, né? E ele era mesmo. A questão é que esses dois relatos é o que comprovam o que as pessoas que trabalhavam na feira junto com ele e que minha avó conhecia. Uma certa noite, né? Na Pedra da Feira, como a gente chama, é aquele calçadão enorme, né? Onde o pessoal podia colocar suas barracas, né? Armar sua feirinha ali e vender, né? Aqui no caso, a feira daqui eram dois dias na semana. Era na quarta e no sábado. Então o que acontecia? Havia também o mercado da carne, né? O mercadão ali. E nesse mercado, até por volta de meia-noite, até tarde mesmo, as fateiras, aquelas mulheres que cortam o fato, a carne, né? Que prepara lá para venda, elas ficavam até tarde cortando. E os pedaços do fato que caiu no chão, juntava de cachorro para ir comer. E elas odiavam isso, né? Aquele tanto de cachorro que juntava para comer os restos de carne. E elas ficavam afugentando, chutando, jogando água, né? E o que aconteceu foi o seguinte. Aconteceu de uma noite, não lembro se era lua cheia, minha avó não entrou muito em detalhe, o Zé resolveu aparecer transformado em lobisomem na feira. Estava com fome, juntou aquela cachorrada toda correndo junto com ele, e as fateiras estavam cortando a carne e os pedaços caindo no chão. A dona Francisquinha, a fateira mais velha que tinha por lá, trabalhava há muito tempo, ela odiava aquele monte de cachorro que ficava por ali. Então o que aconteceu? Aquele montante de cachorro tudo junto comendo. E aí ela foi afugentando todos os cachorros, jogava água, chutava, todos se afastaram menos um cachorrão enorme preto que estava logo ali no canto, que ela viu comendo tudo quanto era pedaço que via pela frente. Ela viu que afugentava, ele não saía. A dona Francisquinha deu-lhe um chute, mas começou a chutar o cachorro até que o cachorro sentiu e saiu correndo. O cachorrão grande preto saiu correndo de lá. Resultado: no dia seguinte, que na quarta-feira, né, de feira livre na cidade, ele apareceu, o Zé, toda hora colocando a mão na costela, embaixo. Ele não conseguia carregar direito as verduras, as frutas lá, pro pessoal, né? E aí a dona Francisquinha, vendo o Zé, porque todo mundo conhecia o Zé, vendo ele toda hora agachado, então ela foi perguntar:
Zé, você tá com dor? Aí ele, tô. Tô morrendo de dor aqui, na costela aqui, de ontem à noite, quando você me chutou. E a dona Francisquinha não entendeu nada. Como é que é, Zé? Eu te chutei? Mas é, eu não te vi ontem por aqui. Dona Francisquinha, lembra daquele cachorrão preto, peludo, que apareceu para comer os restos de fato? Aquele cachorro era eu. Você me deu tanto do chute aqui que eu tô com a costela arrebentada. Tá doendo até agora. Não aguento levantar direito. A dona Francisquinha ficou branca, regalou os olhos, engoliu seco. Eu sei que a mulher, a partir daquele dia, ela passou a tratar todos os cachorros que apareciam lá bem. Ela até juntava um cantinho lá, um moinho de pedaço de carne, deixava tudo no cantinho para os cachorros ir comer. E nunca mais afugentou, nunca mais bateu em cachorro. Nem ela, nem as outras faceiras, né, que tinham lá. Com medo de um daqueles cachorrões ali ser o Zé. Outra história também do Zé da feira, foi o seguinte. O Zé, como ele trabalhava de carregador na feira, ele carregava aquelas caixas, né? Tipo estivador, né? Ele carregava caixa de verdura, de fruta. Ele era baixinho, maguinho, mas era muito forte. Carregava, trabalhava mesmo. Cara muito trabalhador. E o pessoal, o dono de armazém, né? Desses que fornece cereais, né? Pro pessoal, pros feirantes também que compravam naquela região. Uma vez chamou ele para trabalhar na sexta-feira à noite. Carregar lá uns sacos de arroz. Então tudo bem, o Zé aceitou. Então trabalhando com todo mundo lá numa boa. Aí quando foi por volta de umas 22 horas da noite, o pessoal tudo parou, né? Para uma rodinha de amigos, para descansar, para conversar. Já finalzinho, né? De trabalho. Todo mundo sentou ali próximo às sacas de arroz. E todo mundo começou a beber, comer. O Zé estava no meio, estava junto. Um dos rapazes lá, estava meio tomado, resolveu criar coragem de perguntar o que ninguém tinha coragem de perguntar para o Zé. Então, o rapaz perguntou assim, Zé, estão dizendo por aí que tem um lobisomem rondando a cidade. Por aí pelo mato, pelo sítio. E que esse lobisomem é você. É o que o povo fala, Zé. Olha, pra dizer a verdade, é verdade isso, porque eu não acredito nessas coisas que você vira bicho, não. Falou bem assim. Então, o Zé parou, riu e disse, ó, eu vou fazer uma coisa pra vocês. Eu vou ali atrás e vou voltar. E vocês prestem muito bem atenção, que é um negócio rápido, é coisa de minutos mesmo. Tá bom? Eu venho já. Aguenta aí. Levantou e foi correndo atrás daquelas sacas de arroz que tinha para lá. O pessoal olhou, ninguém entendeu nada, achou graça. Passou-se mais ou menos 10 minutos. O pessoal achou que o Zé havia se encabulado, sei lá, e tivesse indo embora. Foi quando de repente saltou no meio deles um bicho preto, grande, com pelo, como uma pelagem fosca, sabe? Um preto fosco e não parava de se movimentar. Era muito rápido, entendeu? E dava para ver uma certa semelhança com um cachorro, mas não dava para descrever direito. Porque ele era enorme, escuro, e não parava. E ele, de repente, ele saltou para trás e correu novamente atrás das sacas de arroz. O pessoal ficou paralisado de medo. Ninguém sabia direito o que fazer ali na hora. Tá todo mundo sem voz, um silêncio. Passados mais ou menos 10 minutos, voltou o Zé, sorrindo, rindo da cara de todo mundo. Sentou lá no meio, o pessoal ficou sem reação, sem saber o que falar pro Zé. E foi aí que muita gente que duvidava, que tinha uma certa suspeita, acabaram descobrindo que o Zé da feira realmente era um lobisomem. Passado um tempinho depois, o Zé foi chamado para trabalhar numa feira, acho que foi em Caruaru. Como ele era muito trabalhador, precisava do dinheiro, ele rumou para Caruaru e até hoje ninguém teve mais notícia do Zé. Provavelmente já deve ter morrido. Mas essa foi a história do Zé da feira, que era uma figura, né? Vamos supor assim, uma grande figura, segundo a minha avó.
Então esse é o meu relato que eu tenho que contar para vocês. Meu muito obrigado.